Se tá mudo. Eu estava mudo. Me empolguei tanto em falar com vocês que eu estava mudo e não percebi. Olá, senhoras e senhores. Bem-vindos a mais um dia do nosso curso de Lógica de Programação e Python. Eu sou o professor Jason e estou aqui com meu amigo Michel. Gente, eu Fala aí, sou o professor Michel. Miguel. Eu tô aqui, ó, do lado do Jason, desse lado aqui, ó. Só uma dica, um spoiler. Não, vai ser uma dica, para quando vocês forem fazer algum trabalho pela internet, tiver uma dupla, coloca a mão no ombro para você saber onde que tá a pessoa. Ó, Jason tá aqui. Tá bom? É um Para você prazer. coçar. E é na descrição, assim, às vezes você dá uma coçadinha aqui no rosto, não sei o que, você É, olha ó. aqui, ó, tá vendo? Porque, vamos dizer assim, para mim, o Jason, ele tá aqui, ó. É, eu olho, se eu E for para mim, o Michel apontar, tá vou apontar aqui também. com a mão direita. Mas, na verdade, eu tenho que apontar com a outra mão. Então, é muito engraçado. A Isso é câmera muito inverte. bom. Tá bom, gente? E aí, pessoal, como é que vocês estão? Como é que tá? Boa tarde a todos. Já temos comentários aqui. Isabela, boa tarde. Isabela, como é que você está? Daiane, the best, também está aqui. Boa tarde, Daiane. E aí, gente, como é que vocês estão? O que vocês acharam da aula de ontem? Esses 10 minutinhos a gente sempre deixa para ouvir o feedback de vocês, para ouvir os comentários de vocês. Então, agora é a hora. Falem aí, abram o coração de vocês. Digam o que vocês estão achando do nosso curso e o que vocês acharam da aula de ontem. Deixa eu acessar aqui o YouTube também para ver os comentários com um pouco mais de agilidade. Você está bem, Michel? Hoje a gente conseguiu resolver o problema do seu microfone, hein, meu? Sim, eu troquei o notebook. Aí, Pois que foi. mais potente, pá, né? Ah. Eu tô olhando para cá, para o lado esquerdo, Sim. porque hoje eu é que estou controlando as câmeras. Eu que estou mudando todo Entendi. mundo de lugar. Eu que estou aqui mexendo porque o Claudinho teve um compromisso. Então, comentários que tiverem aqui serão meus agora. Luciano está aqui Entendi. também. Boa tarde, Luciano. Boa tarde a todos. A Isabela falou que tá joia. Que bom, Isabela, que você está bem. Daiane tá aqui comentando, ó. Foi legal, mas o barulho atrapalhou um pouco. Atrapalhou mesmo. Atrapalhou mesmo. Mas hoje o Michel já resolveu. Vocês não acreditam? Ontem a gente ainda passou uns 20 minutos tentando descobrir aonde era o problema, aonde era o barulho. Aí depois de uns 20 minutos a gente chegou à conclusão de que a gente estava certo. O problema era no Michel. A Isabela está perguntando como é que a gente está também. A gente está bem, a gente está bem. O Michel está ali, ó, tomando a aguinha Muito dele. bom. Cada dia é uma caneca diferente. Vocês não reparam, mas cada dia Sim. o Michel está com uma caneca diferente. É um Essa easter caneca egg aqui, que. ó. Essa caneca aqui, para quem não sabe, é o chamado de Google Education Groups. É um grupo que o Google desenvolveu, que tem no Brasil todo, onde você fica estudando tecnologias, principalmente do Google, na educação. E eu Que gosto muito legal, de cara. participar desse grupo. Porque a gente não fica discutindo pedagogia, Bertão, não. É coisa assim, muito prática. Ó, eu uso a tecnologia assim, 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 assado, e faço isso e dá muito certo. Então, por isso que eu gosto. Eu fui nesse evento a primeira vez e me inscrevi e ganhei a caneca. Que legal, que legal. Isso. Quando tiver um Mas. próximo, você avisa que é pra gente ir também, pô. Eu vou ver, mas tem em São Paulo também Tem? o GE. GEG, chamado de Google Group Education. Mas eu aviso, se encontrar, eu aviso. O Google faz bastante programa, assim, tem a do educação, tem de developers, o qual passou da liderança aqui em Campinas também, que é o GDG, que é o Google Developer Groups, também tem em São Paulo, muito bom também. Eu não E faço também parte tem. desses grupos, só faço parte do Afro Python, mano.
Eu tenho que começar a me inteirar mais desses negócios aí. E tem um também, esse que eu quero participar, Google, GBG, Google Business Group. É só sobre negócios. Aqui em Campinas não tem, só tem aí em São Paulo. Entendi. Vamos para a frase do É, dia, Michel. GBG. Você trouxe alguma? Ok. Frase. Frase do dia? Sim, quão bom e suave que vivemos, irmãos. Oh, bonito, Salmo bonito. 133. Legal. Eu também tenho uma, cara. A minha Fala. frase é a seguinte: as condições favoráveis não asseguram uma boa formação às pessoas. Muitas vezes, as provações são as melhores educadoras da vida. Sim, Olha. muito bom. Ótimo. A Adriana Santos falou aqui que chegou. Bem-vinda, Adriana, e boa tarde. Obrigado por estar aqui com a gente. Michel, como ninguém mais comentou nada, então acho que já dá para a gente começar, hein? Beleza, então vamos lá. Beleza? Vai na fé aí que eu vou ficar aqui sendo seus olhos no YouTube. Você vai Tá. compartilhar alguma coisa? Vou. Bom. Deixa eu. Vou compartilhar aqui. Primeiro, quero dar umas duas dicas antes da gente começar. Gente, para quem não tem o LinkedIn, por favor, se inscreva no LinkedIn, tá bom? É uma rede social de negócios para fazer network e procurar vaga de emprego. No mundo de hoje, algumas empresas não estão mais divulgando suas vagas através do próprio canais de vagas, como a Cato, um emprego, alguma coisa assim. Ela está divulgando bastante aqui no site do LinkedIn. E para fazer também networking, o LinkedIn é muito ótima ferramenta. Eu quero dizer o seguinte, que muitas das palestras e do papo reto que a gente tem no AfroPython, eu consegui através dessa ferramenta aqui, LinkedIn, procurando por profissionais, por bastante profissionais, tá bom, gente? Então eu peço para vocês que querem, para vocês. Vou ter que insistir para vocês criarem o LinkedIn e depois me adicionar, tá bom? Tem bastante coisa aqui, só quero dizer isso aqui, só isso para vocês. Criarem o LinkedIn, porque quando tem um encontro assim de, por exemplo, vai ter o ano que vem vai ter um encontro pessoal de AfroPython. Aí nesse caso a gente vai trocar, tem uma opção dentro do LinkedIn e você colocar o radar, procurar as pessoas que estão ao teu redor assim. E é muito bacana que você vai adicionando. Isso é muito bacana, tá bom? Então, por isso que eu falo para ter o LinkedIn sempre atualizado. E tem alguns vídeos de notícia e tal, essas coisas. Olha que legal. A Daiane, que faz parte do AfroPython, não, do Educafro, ela apareceu com alguma notícia aqui. Ela aqui, o Frei Davi aqui. Tem outras pessoas que eu não conheço. Esse daqui, para quem for seguir a área acadêmica, área acadêmica dentro da mesmo com computação, eu falo para criar o currículo Lattes, apesar que eu preciso criar o meu, é um tipo de um LinkedIn, só que só para a comunidade acadêmica. É muito bom tudo que você faz, você coloca dentro desse currículo Lattes. Tá? Eu tenho o meu, só que está bem desatualizado, mas é muito importante para você. Então, Michel, plataforma o Luciano Lattes. já está até Para quem pedindo. não sabe, César. O Luciano está até pedindo para você já passar seu LinkedIn para ele. Tá, eu passo, pode deixar. Eu já vou passar assim. Só para falar, gente, que essa plataforma Lattes, o Lattes significa sobrenome de um grande cientista brasileiro chamado César Lattes. Então, por isso que o pessoal fala currículo Lattes, porque Lattes é o sobrenome do César, César Lattes. É uma grande plataforma, você sabe o currículo de qualquer professor acadêmico, tanto universitário como técnico, qual é o meu caso. Isso. Então tá tudo aqui. Até o, como que chama? Tinha um ministro da Educação, Sérgio Decotelli, eu acho. É Decotelli. Decotelli, ele mesmo, cara.
O pessoal pegou o currículo dele e analisou através disso daqui, ó, a plataforma Lattes, tá bom? Então ele é bem visto mesmo pela comunidade acadêmica, tá É, certo? teve até uma questão com relação ao currículo Lattes do Decotelli, porque assim, a Sim. informação que a gente coloca aqui no currículo Lattes, ela é uma informação que assim, ninguém vai ali validar na universidade, não. Então você pode colocar ali aí no currículo Lattes o que você quiser, que você fez o que você quiser. E aí depois eles começam a verificar se alguém for te contratar, alguma coisa assim, é que vai verificar. Então, o Decotério, ele colocou alguma coisa assim que ele fez, algum mestrado em Harvard, alguma coisa do gênero, e na verdade ele fez um curso de verão, sabe? Foi uma coisa assim. Uma universidade do Uruguai, foi uma coisa assim. Então, Sim. a gente não valida. Então, a gente tem que tomar cuidado com o que a gente coloca, porque aí quando a gente for contratado mesmo, alguém vai validar, alguém vai correr atrás. Sim. O pessoal corre atrás mesmo. Por isso que é muito importante. Até saiu na revista, não, no site da Exame, uma notícia até meio triste, e aproveito o embalo para colocar isso. E 70, 75% das pessoas que enviam os currículos para as empresas, eles mentem, tem mentiras nos currículos. Então, isso é muito perigoso, gente. Foi logo após, quando o Decotelli, o pessoal investigou tudo, a reportagem colocou isso, da revista Exame, 75% das pessoas mentem no currículo. É melhor não mentir, porque se o pessoal descobre, depois dá muito Perde a problema. vaga. Ok? Então vamos lá. Depois de dar esses dois recados e um comentário, eu lembro que eu parei na indicação de livros. Eu vou indicar mais alguns, porque tem referente à grande, como que fala? Python, como a informática, ele tem uma área muito vasta mesmo. E dentro do Python também, ou como qualquer outra linguagem, ele também tem uma área muito vasta. Então, eu indiquei alguns livros. Espera, deixa eu compartilhar aqui de novo. A tela. Vamos lá. E no grupo do WhatsApp, se eu não me engano, indicaram esse livro aqui, olha. Introdução à Programação com Python. Eu quero dizer que esse livro é muito bom. Quem quiser adquirir, sim. Mas tem que tomar um pequeno cuidado, que é o seguinte. Você tem que ver. Vocês têm que ver se é a terceira edição. Por que terceira edição? Porque a gente vai à terceira edição e fala a versão 3 do Python, que isso a gente vai ver mais ainda hoje, a versão 3. Porque um livro que eu peguei desse mesmo autor aqui. O Nilo era a versão 2, tá? Então, tem muita coisa que mudou da versão 2 para a versão 3, tá bom? Então, por isso, usem, quando for usar esse livro aqui, tem que ver se está na terceira edição, que quer dizer a versão 3 do Python, tá bom? Então, esse aqui é um livro. Outra área também que você pode ir também, esperar carregar aqui, que é a área de web que eu mostrei para vocês. Só que não, eu mostrei um livro com Flex. Tem esse. Pode falar, gente. Flask. Isso, tem, eu mostrei com Flex, mas tem o Django também. Tem esse livro aqui, o Desenvolvimento Web com Django 3, é um framework de Python para desenvolvimento web. Tem esse livro aqui também, que você pode estar utilizando, dá uma olhada. Isso é de uns ramos, ou base. Depois tem. Para trabalhar com bioinformática, tem esse livro aqui, o BioPython, eu nunca me li. Mas eu estou indicando esse livro aqui porque teve um evento aqui em Campinas chamado de Fórum Brasileiro de Gestão Ambiental. Tudo relacionado à gestão ambiental.
estava nesse fórum. Gente, foi muito legal esse fórum, rapidinho. Foi um fórum que mostrou dois Brasil para mim. O Brasil real mesmo, que tem gente que luta pelo Brasil. E até falei com um professor da Unicamp, e o Brasil do Jornal Nacional, o que mostra um Brasil que não existe. Existe, mas de uma forma negativa. E lá mostrou uma forma bem positiva, que tem muita gente trabalhando. E nisso, eu conheci uma pessoa que faz mestrado, estava fazendo doutorado em biologia, e ela falou que usava Python para na sua programação. Falei, nossa, mas Python? Tudo. Aí depois fiz uma pesquisa e tem mesmo biologia, bioinformática com Python. A bio significa biologia, então é informática. Tá certo? Então, por isso que eu estou indicando, quem quiser nessa área de pesquisa acadêmica, quiser utilizar o Python, então ele tem esse ramo aqui também. Tá bom? O próximo livro. Para quem quer ir na área de finanças, tem esse aqui, o Python for Finances, que é para a área de finanças. Eu estou indicando, falando também desse livro, porque eu descobri ontem que tem um. Não, esses dias atrás, tinha uma pessoa que falou assim, que ele está fazendo curso de ADS. E que ele quer se especializar em Python for Finances. Falei, legal, tudo. Então, por isso que eu estou indicando esse livro aqui. Para quem quiser ir na área de finanças, então tem um livro de Python para finanças, tá bom? Deixa eu ver aqui. E o último livro, não é um livro, é um projeto que desenvolveu na. Agora não lembro qual país da Europa que desenvolveu. É o Raspberry Pi. É esse computadorzinho aqui. A ideia dele é desenvolvedores é fazer um computador de 30 dólares. Mas se a gente for ver os 30 dólares no Brasil, não dá, não. Se o dólar tá a 5, no certo era para sair tipo uns 150, 280, não, 180. Mas enfim. É um computador pequeno e barato. Essa que é a ideia dos criadores do Raspberry Pi. Então, por que eu estou mostrando com ele? Porque ele também tem Python também. Você pode desenvolver aplicações para Python. E na faculdade onde eu trabalho, tem um professor que ele quer fazer um programa de automação com logística. Ele quer usar o Raspberry Pi, isso, Raspberry Pi, e Python também. Ah, esqueci de dizer. Raspberry, esse Pi aqui, ó, significa de Python, viu? Não é número Pi, não. É Python mesmo, Raspberry Pi. Porque eles querem. A ideia deles é criar um computador pequeno, rápido, onde qualquer um pode utilizar e barato também. Então, por isso que na sua essência ele tem. Ele tem Python também, onde você pode estar desenvolvendo. Eu fiz o projeto lá pequeno, do jeito, da maneira que o professor pediu, que era assim, era um caminhão, eles iam construir um caminhãozinho, nesse caminhão eles iam passar, tipo, num terminal e registrar, esse caminhão passou com o produto tal, para não ter problema de roubo, fraude, essas coisas que tem na parte logística, nas empresas de logística. E como tem curso de logística, então o professor ele queria fazer isso. Mas o Raspberry Pi, esse computadorzinho, ele vem com Python junto. E é muito bacana que você pode usar ele em qualquer coisa. Se você quer aprender ele, você pode estar utilizando. Ou se quer usar ele na área da agricultura, qualquer outra área, você pode estar usando ele. Ele é muito legal, gente. É muito legal mesmo. Tem até aqui, ó. Tá bom? É muito bacana mesmo. Tá certo? Alguma pergunta, Jason? Nada, Michel. O pessoal está bem tranquilo hoje. A Dailis apareceu aqui, colocou Legal. alguns gestos e um boa tarde. E o Cristiano de Oliveira também mandou um boa tarde aqui. Mas está tranquilo. Vamos lá. Tá, beleza. Tá. Deixa eu. Só antes de entrar em Python, deixa eu só fazer uma coisa aqui. Enquanto isso, a gente vai aqui se olhando e se observando. Você vai passar hoje o passo a passo para a gente fazer a instalação, Michel?
Só que antes eu queria mostrar um negócio que foi a pergunta. Não, não, antes você mostra seu negócio. Aí, mas assim, hoje a gente vai fazer instalação para fazer um Vai, Hello sim. Work. Beleza. Eu não me lembro quem que perguntou. Foi a Dari, sobre a questão das perguntas das linguagens. O que eu quero mostrar assim é o seguinte: eu tenho alguns livros Por favor. aqui, menos o de Python, que é o seguinte: que às vezes tem algumas linguagens que ela tem uma função bem específica. Por exemplo, dá para ver esse livro aqui, ó, HTML, CSS. Então, esse livro aqui é bastante indicado para quem quer aprender HTML e CSS. Esse aqui. Tá? Tá. Aqui. Agora eu entendi, agora eu vi, vi. Beleza. Então, esse livro aqui, ele é muito indicado para quem quer aprender, não conhece nada de HTML e CSS. Então, esse livro aqui é muito indicado. Então, quero dizer que esse livro aqui, ele tem uma função bem específica. Ele só serve para utilizar na internet. Opa, HTML e o CSS. Ele serve para utilizar na internet. Eu tenho esse livro aqui, ó. Deixa eu ver. Isso. Baixa programação em baixo nível em linguagem C. Opa, aqui. Em linguagem C e Assembly. Assembly. É um livro que eu. É, linguagem C. Para programar em baixo nível, porque essas duas linguagens, ela é muito indicada para quem quer programar. Aqui, deixa eu ver. Para quem quer programar Tá o ótimo, sistema Michel. operacional. Dá para ver? Dá sim. Para quem quer programar tipo sistemas operacionais ou algum software muito bem específico, mas de baixo nível, então usa outra linguagem, a linguagem C. Isso, linguagem C. Até. Enquanto você vai buscar outro livro, tem uma pergunta aqui do Wendel Pereira Nascimento. Sim. A pergunta dele é a seguinte: é possível trabalhar apenas com Python ou preciso saber outras linguagens? Wendel, o que eu te digo é o seguinte: você aprendendo bem lógica e aprendendo bem uma linguagem, as outras linguagens são só acessórios, sabe? Vai ter o desafio de você aprender as outras linguagens, mas vão ser só acessórios. E aí eu te digo, por exemplo, se você for trabalhar com ciência de dados, você precisa saber predominantemente Python, entende? Você precisa saber estrutura de dados, estrutura de tabelas e tudo mais, mas predominantemente você vai usar Python. Então, assim, dá para trabalhar só com Python, mas é sempre bom ir usando ou tendo familiaridade com outras linguagens, sim. Se você, por exemplo, for trabalhar com sites e você vai usar o Python como base, você, por exemplo, precisa saber HTML ou precisa saber um pouco de CSS, entende? Então é bom, tá? Mas primeiro foca em uma coisa por vez, que você vai chegar longe. A Adriana está comentando aqui que você tem uma biblioteca de respeito, Michel. É que, na verdade, como eu sou professor de técnico, então a gente tem que ter uma biblioteca. Ainda não acho que eu tenha de respeito, mas tudo bem. Tem esse daqui, ó, gente, de C Sharp. Só que é versão 2010, mas dá para usar bastante, tá bom? O C Sharp é legal que ele é concorrente, ele só surgiu o C Sharp por causa do Java. Porque o Java estava crescendo bastante, a Microsoft falou, tem um mercado que a gente pode usar também. Aí o C Sharp entrou. Por isso que a base dele do C Sharp é Java com C. Por isso que quem aprende C, aprende Java, aprende C Sharp. Para quem quer saber PHP, ó, então tem esse livro aqui, ó, Web com PHP. Aqui está o Bootstrap e o MySQL também. Eu quero dizer que muita gente fica falando, ó, C Sharp está morrendo, Java está morrendo, C está morrendo, e o que mais? E PHP? PHP, Não, tem vaga para todo mundo. Cobol. Todo mundo. COBOL. Cobol, COBOL, quando eu tinha todos os 10 bancos. anos, já falavam que ia morrer. Vivem falando. Tem esse aqui, ó, o de Java também.
O use a cabeça, o Java, muito bom. Também tem mercado, muito bacana. Mas esse livro aqui é o meu querido. Esse aqui eu não empresto para ninguém, que é o C completo do total do Herbert Schultz. Todo programador em C ou dos seus derivados tem que ter esse livro aqui, tá bom? C completo total. Mas eu quero A mostrar a Daís gente tem assim. uma pergunta aqui, Michel. Peraí. A Daís tem uma pergunta aqui. A pergunta da Daís é a seguinte: como colocar a linguagem no arquivo? Digo, no caso, quando terminar todo o trabalho e colocar para qualquer linguagem programar. Então, Daís, é mais ou menos o seguinte: a gente vai fazer o nosso sistema, nosso programa, a gente vai salvando em arquivos. E aí a linguagem de programação nada mais é do que transformar a parte escrita de alguma forma, que a linguagem de programação entende, ela transforma isso para uma linguagem que o computador entenda. E para isso, a gente tem que salvar em algum lugar o que a gente escrever para que a linguagem de programação interprete e crie uma interação com o computador. O que que eu estou querendo dizer com isso, Dax? Então, assim, inevitavelmente a gente vai ter que salvar em algum lugar o nosso programa e inevitavelmente a linguagem vai interpretar ou compilar ou fazer alguma coisa com o que a gente está escrevendo para que o computador entenda, tá? Então, a gente vai salvar assim, hoje, por exemplo, não sei se hoje, mas em algum momento breve a gente já vai começar a salvar nossos programas em Python para que ele seja executado e interaja com a máquina. Sim. É isso daí. Não me lembro ontem quem que me perguntou qual foi a minha primeira linguagem que eu aprendi. Não sei se foi a Isabela, se foi a Daires ou a Adriana. Sei que foi uma mulher que perguntou. Eu acho que foi Alexandre Vieira. Alexandre? Tá. É o seguinte, foi. Eu aprendi Visual Basic 6, o VB6. Eu vou falar para você, gente, foi o maior sofrimento que eu tive na vida, quase eu desisti de programação. Por quê? Porque eu Ele é não um entendia. abraço, cara. É só clicar e arrastar as caixinhas. Não. Não. Porque eu tive uma matéria lógica de programação, mas tinha uma coisa que eu não entendia logo no começo, o que era variável, que era variável mesmo. E eu era também muito ruim de matemática. E esses dois fatos, vocês vão entender o que eu quero dizer. Então, o povo explicava para mim o que era variável, falava que o lugar onde armazenava as informações, fazia desenho, não entendia nada, nada, nada. Aí, o que que aconteceu? Uma vez, eu já tinha acabado o curso, tudo, fui aprovado e tal, nem peguei diploma, nem corri atrás de fazer. Procurar emprego na área de VB6, nem nada, não entendi, então fui tocando no curso. Era um curso também oferecido pelo governo, então a gente ia empurrando. O que o governo na época queria era o quê? Era números. Beleza. Só que daí, no ano seguinte, eu fui fazer vestibular e realmente eu vi que minha matemática era terrível. Eu sabia que na faculdade ia ter cálculo e ia ser um desastre. Aí, o que que eu comecei a fazer, gente? Eu comecei a fazer o cursinho. Eu vi que os professores de matemática passavam para ensinar. Eu não entendia nada, ficava viajando. Que negócio é esse? O que é isso? Até que um professor de biologia falou: Michel, por que você não começa a estudar livro de matemática da quinta série? Eu falei: nossa, no cursinho, livro da quinta série, que vergonha. Eu falei: sabe uma coisa? Eu não quero nem saber. Aí, começando a estudar o livro de matemática da quinta, sexta, sétima, oitava, eu descobri o que era variável num livro de matemática da quinta série. Porque lá explicava, lá falava, variável é um número qual você vai. O que que era? Variável era um número qual você precisa saber para a resposta final, alguma coisa assim ele colocou. Aí eu falei, nossa, é verdade, o que o pessoal me explicou lá atrás era isso. Que é variável, que era um local onde que ia colocar um valor para ter um determinado resultado. Aí começou a clarear bastante para mim a questão da informática. Então, o que que eu indico para vocês que falar assim, é igual o cara lá,
igual o rapaz que disse lá que ele quer fazer área de Python para finanças. O que que eu indicaria? Assim, eu não domino, não gosto de matemática, mas eu quero ir para essa parte. Eu lhe recomendo, gente, ó, tem esse livro aqui de matemática até hoje, ó, de quinta série. Isso, de quinta série. Eu analisando ele, brasileiro, ele tem conhecimento médio até a metade desse livro aqui, olha. A média de conhecimento matemático dessa. Então, para vocês, eu indico também que quer ir para alguma área, principalmente para cientista de dados, ou parte de finanças, ou parte até de biologia, parte de bioinformática, porque usa bastante matemática, comece pela quinta série. Porque ele vai começar pela adição, subtração, multiplicação, e assim vai. Assim se vai aumentando. Vai melhorando bastante. Até aqueles que um dia vão querer fazer faculdade de ciência da computação, engenharia ou análise de dados, alguma coisa assim, vai ajudar bastante na faculdade, porque você vai ver muita gente sofrendo porque não teve base em matemática lá atrás. Então, a minha indicação é comece o livro da quinta série de matemática, quinta, sexta, sétima, oitavo, primeiro colegial, segundo, terceiro, e assim vocês vão melhorando. Eu sei que eu não sou também, não era fera, não sou também, porque também faz 10 anos que eu não mexo com cálculo, vou revisar todos de novo, porque eu tenho vontade de fazer o mestrado, e eu sei que no mestrado eu vou ter disciplinas de cálculo e o professor não vai revisar. Já sei disso. Os colegas me fizeram matéria disso, falou, ó, eu cancelei porque tinha cálculo, o professor nem explicar, falou, se vocês já viram na graduação, eu vou seguir em frente. Mandava cálculo pior. Então, só minha indicação é essa. Faz desse jeito que dá certo. Eu fiz isso no cursinho, estudei as matérias do ensino fundamental, depois o médio, depois eu fui para a graduação, não sofri tanto assim. Tá certo, gente? Então, essas eram as minhas dicas. Então, vamos lá para o que mais interessa agora. Era só Enquanto um você pouco. está abrindo aí, eu vou falando dos comentários aqui. A Tá. Isabela falou que ama livros. A Adriana Santos, ela falou assim, está travando aqui, deve ser minha internet. Aí a Darlis falou assim, eu não sou gênia para nada. Ô, Darlis, não fala assim não, cara. Ninguém nasceu gênio, mas assim, a gente é Não. esforçado. A gente tem que lutar sempre para ser esforçado. E vamos embora. Aí a Darlis falou assim, a sua internet está ruim, Adriana. Aí a Adriana falou que agora foi. Agora sim, aqui, ó, tela do Michel. Vamos instalar o Michel aí, Michel. Sim. Então vamos lá, gente. Então, primeiro passo é o seguinte: entrar no site do Python, que é o python.org. Tá bom? Aqui tem bastante documentação, tem bastante coisas. Certo, gente? Principalmente aqui, ó, tem o downloads que a gente vai ver, tem a documentação, os documentos. Tem as comunidades no mundo inteiro. É, tem histórias de sucesso, ó, tanto na parte de artes, negócio, educação, engenharia, governo, parte de ciências, software de desenvolvimento. Tem notícias, tem evento. Eu não sei, tem evento. Eu acho que a gente pode se inscrever aqui, viu, Geisso? Ah, é? Que legal. Eu acho que pode, sim. Ó, tem um monte de evento espalhado pelo mundo. Pô, a gente precisa ver isso aqui, viu? Ó, tá Vamos vendo? ver. Tudo relacionado a Python. Mas essas aqui são de 2021 já, ó, porque aqui, ó, já é janeiro. Ó, aqui a última vai ser dia 31, tudo online. A gente pode se inscrever aqui, sim. Legal, ótimo. Ó, para aqui, ó, em Dublin, na Inglaterra, na Irlanda, EuroPython 2022. Nossa, mas já é 2022. Aqui, ó, EuroPython Online 2021, ó. Não, Tem a... demorou. Vamos se inscrever sim. Vamos sim. Vamos se inscrever sim. O povo já deve estar ansioso, Michel. Não enrola o pessoal, não. Tá, vamos lá. Então, primeira coisa que você vê, digita Python. Gente, é o seguinte, para quem tem distribuição Linux, depois eu vou mostrar, como eu já disse ontem para vocês, ele já vem já instalado, já vamos dizer assim, já de fábrica.
Ele já vem instalado, ok? Eu não acho. É todas, vem. Todas. Todas já vem instalado. Então, eu sei que a grande maioria usa Windows. Então, a gente vai clicar aqui, ó, Downloads Windows, e vir aqui, ó, View the Full List of Downloads. Nós não vamos pegar o 3.0 Python, porque eu já vou explicar já o motivo de não pegar essa versão aqui, ó, 3.9.1. Nós vamos pegar a versão 3. Aqui, tem mostrando aqui que Peraí, tem. peraí, vamos com calma, Michel. A pessoa clicou no Downloads, aí clicou em Windows. Isso. Para quem tem Tá. computador Windows. Eu não sei se tem Beleza. algum dos nossos alunos que tem Mac. Quem tem Mac, macOS, também já vem padrão também. Quem tem o Mac. Vamos lá. Ó, aqui nesse lado, deixa eu voltar aqui. Ó, Windows, ó, Download, Windows, View Full List of Downloads. Então você tem que clicar nessa opção. Aí ele vai vir nessa parte aqui. Tá na versão 9, mas nós vamos pegar a versão essa daqui, ó. Desculpa. Tem todas essas versões, a 2.7. Na distribuição Linux, GNU/Linux, vem a versão 2.7 e a versão 3. Depende da distribuição, ou já está na 3.7, 3.8, mas se 5 pode estar na 3.9. Tá bom? Mas nunca peguem a versão 2.7, porque ela já encerrou. Já encerrou, Já então encerrou o todas as. suporte. Já. Todas as aplicações têm que mudar para a versão 3 já. Mas tem muito ainda que roda no 2.7. A gente vai pegar 3.8, a 3.8.6. Tá bom? Vou pegar essa versão aqui. Clicar nela. Aí ele vai falando isso aqui, ó. Gente, é o seguinte. Quando você vê um software escrito x86-64, significa que o seu Windows é 64 bits. Tá bom? Olha aqui, ó. Significa que o seu computador é Significa que 64 ele é bits. para 64 bits, né? Aí é importante você Isso. ter a noção se o seu computador é 64 bits ou 32 bits. Sim, 32 bits é quando você vê aqui, ó, x86, significa que seu computador é um Windows 32 bits. Você precisa ver isso no seu computador. No caso, o meu aqui. Ah, tá. Por que eu tenho que pegar o Windows? Por que eu tenho que pegar o Python 3.8.6? É 3.8, 3.8.6. Por que eu tenho que pegar esse daqui e não 9? Pelo simples fato seguinte, que a maioria, assim, ainda das pessoas, ainda estão utilizando o Windows 7. E você ainda consegue. Só mostrar aqui. E você consegue ainda instalar o Windows no Windows 7. Ah, deixa eu ver aqui. Vou mostrar uma coisa, vamos ver se não vai mostrar. Ah, tá. Isso, achei beleza. É isso daqui mesmo. Python Downloads Windows. Porque aqui, olha, se eu pegar o 3.9, ele já não deixa mais instalar no Windows 7. Eu posso, aí tem que instalar a partir do Windows 8, 8.1 e o 10. Então, o Python 3.9 não deixa instalar no 7. O 3.8.6, 3, o Python 3.8.6, ele não deixa instalar no Windows XP. Então, ainda ele, essa versão, ele aceita o Windows 7. Deixa eu ver qual que ele aceita, o Windows XP. Não sei se tem ainda gente com Windows XP, mas tem algumas aplicações ainda rodam. Acho que a partir do Windows. Não, nem.
Peraí, tô. Tem muito, tem que pegar a partir do Windows, o Python 3.1, eu acho que deve aceitar. Quem tiver ainda XP, a partir do Python 3.1, deve aceitar ainda XP. Então, mas para a maioria que eu acredito ainda que está com Windows 7, então usa essa versão aqui, ó, Python 3.8.6, que aqui ele ainda aceita o Windows 7, aqui já não. Porque o ano passado, final do ano passado, final, começo desse ano, não, começo desse ano parou o suporte do Windows 7. Por isso que aqui, ó, versão 9, não aceita mais o Windows 7, aqui já sim. Então, por isso que vamos utilizar. Aí você fala assim, Michel, mas eu já tenho um Windows 10. Tem algum problema de usar esse aqui? Não, não tem problema. Igual o meu caso aqui, ó, eu tenho um Windows 8.1. Então, eu posso utilizar ele tranquilamente. Enquanto a Microsoft não falar, ó, a partir de tal data, a gente não vai mais dar suporte para o Windows 8, então ainda o Python vai desenvolver o suporte para o Windows 8, tá certo, gente? Então, por isso. No caso aqui, essa versão aqui, você tem que escolher ou esse daqui, Windows 8 x86, instalação, ou você tem que instalar esse daqui, o Windows 64, que é o x86-64. É um desses dois aqui que você tem que utilizar. Michel, tenta aumentar um pouco essa tela que está bem pequena, cara. Sim. Ninguém reclamou ainda aqui, mas está bem pequeno. Tá. Então, ou você instala esse aqui, você baixa esse daqui, né? Ou você abaixa esse daqui, ó. Um desses dois. Esse aqui é para 32 bits, ou esse daqui para 64 bits. Os demais eu nunca baixei para fazer os testes, viu, gente? Porque sempre vou nesse daqui direto, nesses dois aqui. Ou esse 64 e esse para 32 bits. Tá bom? Fazendo isso, a gente já vai fazer uma instalação na prática, porque eu já baixei o meu. Mas eu vou. Deixa eu entrar aqui no meu. Vou mostrar para vocês aqui. Ó, por enquanto não tem nenhum comentário, viu? Como é que eu tô Beleza. mudo de graça aqui, não? Ah, tá aqui, ó. Então, vamos fazer a instalação ao vivo e a cores. Ah, Atenção, mano. esperar a boa vontade agora. Quê? Tá carregando ainda os. Ah, é? Não tem problema, a gente pausa o vídeo e volta. Ah, não, isso não é vídeo gravado, né? Sim. Isso, já carregou aqui. Deixa eu. Na verdade, eu sei que precisa aumentar a memória do computador. Beleza. Então, gente, essa aqui é a instalação do Python. Tá certo? Na verdade, é o seguinte. Quando ele fala aqui, install not for all users, recomendado, ele quer dizer o seguinte: todos os usuários vão utilizar o Python. Quando ele fala, por isso que ele recomenda. Por exemplo, como é só o seu computador, você pode até deixar ligado, tá, adicionado, porque é só você mesmo que vai utilizar. Mas agora, num ambiente igual de uma escola, igual a faculdade que eu trabalho, eu tenho que deixar essa opção marcado, porque todos os alunos vão aprender programação, aí cada aluno ele tem o seu número, ele tem a sua conta para acessar o computador lá na faculdade. Então, ele tem que deixar essa. Opa, 378. Peguei errado, viu, gente? Mas não tem. Nossa, agora que eu vi que eu peguei versão 378. Relaxa. Você tinha Ah, baixado antes?
Eu acho que eu já tinha para ganhar tempo. Mas eu vou com esse Entendi. daqui, viu, gente? Não tem problema, Vai com não. essa, mano. Vai com essa, que é essa culpa também. Ó, eu vou marcar essa opção ADD Python 372path no instalador do Windows. Eu gosto de marcar isso aqui, ó, fazer uma instalação customizada. Eu clico nessa opção. Eu vejo se todas essas opções aqui estão marcadas, porque às vezes não vem. Então aí eu dou next. Michel, enquanto você está no Next, esperando, Sim. tem uma pergunta da Daires aqui, que é bem legal. Qual Pode falar. Windows instalar? Sei lá, pergunto qual o melhor para instalar. Olha, Daires, eu uso Linux todo dia, então eu não sei te falar. Não, mentira, sei sim. É, assim, sendo muito sincero com você, Daires, depende muito da capacidade da máquina que você tem. Se você tiver um computador mais antiguinho, que eu digo de 6, 7 anos, 10 anos atrás, é melhor você não instalar o Windows mais recente. É mais fácil você instalar o Windows 7, né, o Shell, alguma coisa Isso. assim. Ou até mesmo pensar em instalar o Linux, que roda um pouco melhor em computadores mais antigos. Se você tem um Sim. computador novão, novinho, de 1, 2, 3 anos, aí sim, ele provavelmente já veio até instalado com Windows 10, e é a Bem. versão mais recente do Windows 10. Então, depende muito do computador que você tem, tá? Pode Sim. seguir aí, Michel. É, o que o Jesus falou faz tudo. Mas uma coisa também que eu vi, Dades, que acontece é o seguinte. As empresas, quando empresas assim, desenvolvedoras de sistemas, softwares, essas coisas, que ela faz? Se é uma empresa que desenvolve software proprietário, que usa, por exemplo, Visual Studio, ela compra a licença do Visual Studio, ela usa o Windows. Usa o Windows. Agora, se for usar ferramentas como o próprio Python, Java, PHP, C, C++, essas linguagens, o pessoal usa distribuição Linux. Aí você fala para mim, Michel, tem diversas distribuições Linux. Qual a distribuição que a galera mais usa? O que eu vejo, o pessoal utiliza bastante é o Ubuntu. Agora você fala assim, Michel, quero aprender uma distribuição Linux, qual que você indica? No caso, eu indicaria o Ubuntu, porque ele é mais tranquilo de aprender. Tem outras distribuições, tanto Debian quanto Slackware, ele já pede já um nível de conhecimento um pouco mais avançado. Então, eu recomendo o Ubuntu, porque ele é mais tranquilo e bastante aceitado no mercado, na área dos desenvolvedores. Tá bom? É isso que eu vejo assim quando eu vou nas palestras, principalmente de Java, PHP e de Python também eu vejo que a galera usa o Ubuntu, mas fica à vontade. É só isso, um questionamento que eu faço, é que eu vejo no dia a dia. A Sônia Macedo fez uma ótima pergunta. Parabéns pela pergunta, Sônia. Deixa eu dar uma olhada aqui, porque eu nunca sei se tem. Ela perguntou, Michel, se tem mínimo necessário, configuração mínima necessária para suportar o Python. Olha, Geisso, eles não pedem muita coisa não, viu? É. A única coisa que você tem que ver é qual sistema operacional que você vai utilizar. É isso só que eles pedem. Por exemplo, igual eu falei, essa versão 3.7.8 que eu estou instalando aqui, ele já não aceita o Windows XP. Ainda aceita o Windows 7. Se você tiver, por exemplo, um computador Windows XP, você tem que usar a versão 3.1. A partir disso, você pode utilizar na versão 7. Por exemplo, 3.9, você tem que usar no Windows 10. Então, depende muito da configuração do seu computador. Aí você abaixa de acordo que a versão do É, o que a Python. gente está querendo te dizer também é o seguinte, que dependendo do computador que você tiver, você vai ter que escolher bem a versão do Python, mas Sim. não tem um requerimento mínimo muito drástico, não, tá? Não. Ele é feito para ser muito leve e a gente aprender a programar muito rápido.
sabe? Então, Sim. ele não tem. Pode terminar, gente. É igual quando você programa em PHP ou em Java ou em C, essas linguagens, apesar de são muito poderosas, como o Python também, a sua instalação e desenvolvimento não exige tanto assim. Ela depende muito do seu computador, a versão. O que vai exigir mesmo é o desenvolvimento da sua aplicação. Aí sim que exige, aí você precisa. Aí você exige bastante. Mas assim, a ferramenta, assim, o instalador, sim, ele não exige tanto, não. Mas o que você for desenvolver, dependendo da situação, mas sim exige bastante. Vou dar um exemplo. Se a pessoa quer ir na área de finanças, queira ou não, a parte de finanças exige muito cálculo. Aí, nesse caso, vai precisar de bastante memória RAM, processador e tudo. Aí vai exigir bastante. Mas a linguagem sim. A Vou Isabela falar. fez uma pergunta aqui bem legal, Michel. Ela perguntou, você, como está indo suas instalações? Quer dar o próximo passo Não, não. para ele? Ele vai ficar fazendo aquele negócio de copiar isso, copiar aquilo. Isso, Isso. está, pode ir. A Isabela perguntou aqui se a gente pode usar o Visual Studio. Olha, Isabela, o Visual Studio Code, que é uma interface para desenvolvimento. Pode, é bem tranquilo, tá? Eu não sei se o Visual Studio ou Visual Studio tem suporte para Python. Você sabe, Michel? Tem. Ele tem, mas eu vou ser bem sincero. Eu não recomendo. Porque o Visual Studio em si ele é pesado, muito pesado. Uhum, pra caramba. Se você for usar o Visual Studio só para programar em Python, eu prefiro usar outras ferramentas. O É como que? a gente fala, né, Michel? Para Sim. fazer alguma coisa no Visual Studio, no Python, melhor dizendo, com o bloco de notas você consegue fazer, sabe? Sim. A única grande diferença é que assim, essas interfaces de desenvolvimento, elas ajudam bastante na hora de você estar programando, na hora de você visualizar seu código, na hora de você ver, encontrar a variável e as referências. Mas, no geral, dá para você fazer muito bem também no bloco de notas. Então, não Sim, precisaria instalar o Visual Studio para programar em Python, sabe? não. Igual eu falo, tem muitas aplicações que o pessoal desenvolve em C Sharp, aí sim eles usam o Visual Studio. Na ITEC que eu dei aula, lá eles têm o Visual Studio porque eles ensinam C Sharp e os alunos têm que desenvolver depois um software em C Sharp, como o trabalho de TCC. Mas para Python, não precisa. Não. Mas aí, se A você for Thales usar. mandou uma pergunta aqui, mano. Não, Pode falar, só Michel. complementando. Mas se você for usar o Azure, que é o cloud nuvem da Microsoft, e for usar o Python, eu acho que sim, porque a integração com o Azure e com o Visual Studio é muito forte. É muito forte mesmo. Só se for nesse caso, mas do contrário, não. Pode perguntar, falar disso. A Dairis perguntou aqui, ó, então o Sublime daria para fazer todos os arquivos como Python e outra linguagem? Sim, Dairis, daria tranquilamente, dá tranquilamente para você fazer. Eu entendi, sim, Sublime, que é um editor de texto, ele ajuda bastante. E na hora que você coloca um código, um programa Python nele, ele também vai dar todos aqueles suportes que eu estava falando, de mudar a cor, da gente conseguir ter identidade visual, da gente conseguir fazer a indentação do código bonitinha, dá sim, é bem legal. Dá sim, sem problemas nenhum. Apesar que para aprender HTML, essas coisas, eu usei bastante Sublime. Mas hoje eu parei de usar por causa do Visual Studio Code da Microsoft, que queira ou não, foram assim, são os top listas assim, que a Microsoft desenvolveu, assim, que é muito bom mesmo.
Mas ainda que a grande sacada que ela fez foi que eu usando o Visual Studio Code, tanto no Windows quanto no Linux quanto no Mac, eu percebi que a galera do software livre e aceitou muito bem o Visual Studio Code da Microsoft. Isso é Ah, muito bacana. eu uso Linux e uso Visual Studio Sim. Code direto, quase todo dia. É, a galera assim, do software livre aceitou assim, muito bem o Visual Studio Code. Eu falo assim que tem alguns produtos da Microsoft que ela desenvolveu que ó, não tem igual, assim, não tem que chega perto. Que é o Excel. O Excel putz, é uma ferramenta assim, fantástica. Tem o Fly Simulator, que era um simulador de voo. Que foi utilizado bastante ainda por. Você tem que ter X horas de simulador de voo, os Fly Simulator, para você começar a pegar o avião na prática. Então, Excel, Fly Simulator, tem o. Como que chama? Tem uma ferramenta chamada Power BI, que é uma ferramenta recente para quem usa business inteligente. Se usar essa ferramenta é sensacional, show de bola, não tem para ninguém o Power BI. E o Visual Studio Code. Então são essas quatro ferramentas assim, que a Microsoft assim, desenvolveu, que está no mercado e que, assim, que é sensacional. Muito mesmo, gente. Então, são ferramentas que a Microsoft desenvolveu, que falo que ó, não tem para ninguém. Ela consegue se manter sozinha. Só com esses quatro. Ô, Jason, sabe que eu descobri do Visual Studio Code? Jason? Eu caí, mano. Será que ele caiu? Caí e Não, tá voltei aí, tá aí. agora. Não, tá aí, tô vendo você. Eu descobri que o Visual Studio Code ele é desenvolvido em JavaScript. Tem um Ele é framework. desenvolvido em cima da base do Chrome. É, mas eles usam É o todo Electron. JavaScript. Todo JavaScript. Todo, todo. Eles usam o Electron do É, JavaScript. exatamente. E é muito. Eles usam o V8 como motor e é todo desenvolvido em JavaScript por cima. É muito. Foi uma sacada genial da Microsoft nessa questão também. E sabe quem que usa também essa parte de Electron também com JavaScript? Que usa muito é o iFood. Quando as empresas, tipo, faz assinatura com o iFood, eles recebem esse programa do iFood para ver assim, ah, caiu um pedido. Então cai nesse sistema, aí ele já faz o pedido. É uma loucura, é muito legal. Eu vi assim no restaurante, que eu fui pegar uma vez uma marmita, caiu o chamado, por exemplo, ah, caiu comida tal, no cardápio lá. Aí eu vejo lá. É um barulho, cara. É um barulho gigante quando tá pedindo, né? Tá tendo reforma aqui, bem longe, eu tô ouvindo. Aí cai o pedido, o restaurante confirma que já está preparando. Aí tem o tempo de preparo. Aí depois, quando finaliza, ele já coloca assim, finalizar o preparo. Ele já faz a busca do motoboy. Aí quando chega o motoboy fala, recebeu o motoboy. E se já entregou para o motoboy, já faz a entrega e fala finalizado o pedido todo nesse programa. É muito legal. Quem puder ver no restaurante, gente, é muito legal esse programa assim, do iFood. É legal mesmo de ver assim, toda a estrutura, toda a parte de logística que o pessoal tem. Uma ideia assim, muito sensacional. E aí, demora, né, meu? Essa instalação pelo installer do Windows. Eu acho porque eu tenho um monte de. É, não é para demorar tanto também. Não?
Não, porque tem um monte de coisa também por segundo plano no meu computador que ele está rodando, que demora um pouco. Ah, tá. Na verdade, eu queria fazer no outro que já estava instalado, foi bem mais rápido, tem menos coisa. É que também eu queria fazer. Pessoalmente também. É, fazer a instalação ao vivo. Geralmente é. É, vambora, estão indo. É, já tá terminando também. Tá terminando. É. Só complementar uma coisa que eu disse, Jason, a questão de estudo da matemática. Se a pessoa começar a estudar matemática do quinto ano, da quinta série, hoje, o atual sexto. É sexta série? Isso. Atual sexta série, ou fundamental 1, não, fundamental 2, é que vai melhorando o seu raciocínio lógico e abstrato. E queira ou não, isso facilita bastante na parte de programação, viu, gente? Mesmo você está lá fazendo as contas meio básicas, aí você vai aumentando devagarzinho, ajuda bastante na sua parte de raciocínio lógico e abstrato. Principalmente quem quer ir na área de finanças ou ciência de dados, vai fazendo isso, que aos poucos ele vai melhorando seu próprio raciocínio. Eu falo assim, eu não sou um Albert Einstein, nem um Newton da vida, Isaac Newton, pai da física clássica, parte de cálculo, mas eu fiz isso devagarzinho e deu certo. Mas ainda nenhum cursinho como objetivo de Piracicaba, que na época era muito famoso. Imagine você ir lá um livro da quinta série com um professor que passou um conteúdo do objetivo, conteúdo do ensino médio, você tira a dúvida da quinta série. Graças a Deus eu tive um professor onde com a sua humildade, sua paciência, ele tirava todas as minhas dúvidas relacionadas ao livro da quinta série, da sexta série, da sétima série e da oitava, sem problema nenhum. E não me arrependo. De ter feito isso, eu faria novamente também. Ajudou muito. Tá terminando aqui. Uma hora vai. Bom, Qual as gente, se perguntas? vocês quiserem colocar algum comentário, mandem aí. Por enquanto não tem nenhum Manda. comentário, Michel. Não? Ah, tá Estamos eu e bom. você trocando ideia aqui, porque o pessoal quer ignorar a gente. Mentira. O pessoal deve estar também ansioso pela instalação. Ah, sim. Ah, mas enquanto isso, dá para fazer comentário, fazer alguma pergunta? É, pô. O pessoal não mandou nada Pode não. fazer perguntas, se vocês quiserem fazer. Fiquem bastante à vontade. Tudo. Quero aproveitar também, no técnico, curso técnico não tem curso, não tem. A gente chama de componentes, mas não tem disciplinas de matemática. Mas na graduação tem. Por que no técnico não tem? Porque a gente já supõe que o aluno já sabe a matemática. Mas sabe que a realidade não é essa, tá bom? Tá terminando já comigo? Falta pouquíssimo. Falta. Como eu disse para vocês, no Windows eu tenho que baixar o arquivo de instalação. Porque a Microsoft entende, ela sabe disso, que quando a pessoa, os maioria dos, sim, não maioria, uma parte quem é desenvolvedor sempre vai para a parte do Linux, alguma distribuição Linux. E ela sabe que a grande maioria da população usa o Windows, então ela só vem com Windows e algum software bem básico, aí você já vai instalando. O que você precisa? Igual pacote Office, um antivírus. Ah, um software de gravar CD, DVD, um software para compactar arquivos, ou algum outro software para você utilizar no dia a dia. Por exemplo, software para instalar imposto de renda, para ler o PDF, e assim por diante. Quando você instala uma distribuição Linux, um Ubuntu, Debian, CentOS, o Slackware, o Mint,
e assim por diante. Além do Vim sistema operacional, ele já vem com alguns softwares já instalados. Por exemplo, ele já vem com o LibreOffice, ele já vem com o Python instalado, ele já vem com o C, mas o Java não se tem que instalar. As ferramentas de PHP também se tem que instalar. Mas assim, o básico, ele já vem já o Linux pré-instalado, já não, já vem já instalado. A Adriana foi a única que mandou aqui, ó. Estamos ouvindo e vendo o progresso da instalação. Ah, sim. Esperar a instalação dele tudo. Algum dos alunos joga o Cartola? Coloca aí nos comentários. Cartola FC. Cara, eu jogo. Você Você não joga? joga, mas está fascinado pelo Cartola, né? Não, assim, eu não, eu vou falar porque eu não jogo. É porque eu não acompanho futebol como os meus colegas de trabalho. Tem um que acompanha de tal forma que uma vez eu falei assim para ele, gente. Pô, coloca o Luiz, ainda quando o Luiz Fabiano jogava. Pô, coloca o Luiz Fabiano, tal, ele vai arrasar. Não posso, Michel. Porque o São Paulo vai jogar com o juiz tal, esse juiz distribui bastante cartão amarelo e a chance do Luiz Fabiano tomar Caraca. cartão é muito grande. Caramba! Caraca, mano. Eu Não, eu não falei, curto vovô desse vai jeito, jogar não. também. E ele Tô faz até nesse uma. nível, não. Ele até faz uma pontuação desse jeito. Eu falei, cara, eu não jogo também. Aí quando ele tira uma pontuação abaixo de 50, eu pego no pé dele e falo, você tirou abaixo de 50, você pode passar no RH lá porque não pode ter abaixo de 50. É, acabou, gente. Tem um Aí, recadinho que a instalação foi um sucesso, tal. Beleza, então vou fechar aqui, porque já terminou. Agora, quando eu uso Windows 8.1, eu vou ter que procurar ele. Três aplicativos novos, ele deve estar. tá procurando CMD? Estou procurando ele aqui, ó. Esse Ó, aqui, ó. enquanto você tá pro... Ah, ele tá aqui, ó. Aí, carregou. Tá carregando. É, eu. Então, gente, é o seguinte. Então, esses dois aqui, ó. A documentação, o manual, o Python. É, e tem o IDLE, que é o IDE do básico do Python. Então, eu vou clicar nele aqui, ó. Enquanto você está vindo abrindo aí, a Sim. Daires mandou uma pergunta aqui. Back-end é relacionado a toda a ciência de dados? Acho que o Michel já falou, se não me engano. Digo a cálculo, ou posso também estar errado. Vamos lá, Daires, é o seguinte: back-end está muito mais relacionada às linguagens de programação que fazem softwares para que conversem programas entre programas, sabe? Que o usuário não vê. E front-end são linguagens de programação relacionadas a, ou uma programação relacionada ao que o usuário vê. Então, back-end é o que está por trás e front-end é o que está na frente, que o usuário está vendo, tá? E aí não tem muita ligação com ciência de dados apenas, sabe? Mas sim a toda e qualquer interação em que a gente consiga prover informação para algum outro programa para frente, como front-end, tá? Aí o Wendel colocou uma pergunta também, Michel. Tá. Ao chegarmos ao final desse curso, teremos um nível de conhecimento de um programador júnior ou equivalente? Sim. A expectativa é essa. Vocês têm um nível de conhecimento de um programador júnior? Sim. Fala, Michel. Desculpa. Vai lá. Assim, duas partes. O que a Isabela tá falando tem mais a ver com desenvolvimento de sistemas web. E o problema aqui no meu Deu de problema? back-end, de front-end,
Foi isso mesmo que o Jason falou, só complementando, Dives, é que tá processando, por isso eu não tô conseguindo abrir, tá, gente? É muito dividido. Como você tem uma equipe grande de desenvolvimento, então são. Eu vou dar o um exemplo do iFood, que eu acabei comentando. O iFood, ele tem um time que desenvolve em back-end, que aí eu não sei qual linguagem que eles utilizam no site, que é o. Pode ser PHP ou Java ou C Sharp. E também tem o front-end, que é o pessoal da galera do HTML, CSS e JavaScript. Essa que é a diferença entre back-end e front. Agora, outra pergunta. Deu erro aí, Michel. Faz o seguinte, mano, abre o terminal aí, abre o CMD e escreve Python só para ver se está funcionando, antes de mais nada. É para tá. E a outra pergunta. Para sair júnior, eu acho que no mínimo você tem que saber o mínimo de fazer um CRUD. É relacionado com banco de dados. Você inserir os dados no banco de dados, você fazer uma seleção, você poder apagar o arquivo e poder atualizar. Pra Júnior? É. Eu não concordo. Não? Eu não Na concordo. verdade, tem muita coisa que eu vejo Porque também no pra mim, concurso. Júnior tá aprendendo, cara. Pra mim, Júnior tem que aprender até. Tá, tem que entrar na empresa até mesmo pra aprender o que é CRUD. Tá ligado? Então, Gerson, o que eu vejo assim nas vagas de processo seletivo, eu vejo muito isso. Às vezes eles pedem até coisa assim que é um absurdo. É, então, aí vaga é fogo, desculpa o palavrão, mas vaga é fogo, cara. Porque, tipo, outro dia eu vi uma vaga de pleno em que eles pediram cerca de 30 tecnologias que o cara tinha que ter domínio. Tinha que ter domínio em 30 tecnologias. Mano, e o cara não vai usar essas 30 tecnologias ao longo do dia, ao longo da rotina dele. Mesma coisa a vaga de júnior. Para que eles vão exigir 10 coisas para um júnior? Ah, o cara tem que saber fazer CRUD, tem que saber o Git, tem que saber isso, tem que saber Python, tem que saber C Sharp, tem que saber HTML, tem que saber CSS, tem que saber SQL. Meu, isso é Júnior. Júnior tem que entrar na empresa para aprender, irmão. Então, eu sou da mesma Se uma opinião que empresa está você. fazendo essas exigências, ela não serve para você. Vai procurar outra empresa. Pronto. Deixa ela sofrer procurando um Júnior que tenha conhecimento de pleno. Sim. Bom, o que eu estava procurando aqui. Ah, tá, beleza. No CMD, quando o Geisso falou. Terminal, viu? Deixa eu fazer uma coisa aqui que eu. Agora que eu lembrei. Tá aqui. Até coloquei errado que não é essa Tem como parte. aumentar a fonte do terminal, não? Não estou conseguindo, então vou usar essa ferramenta aqui, o Zoom It. Só voltar aqui no tamanho normal, aí já. Então, deixa eu dar aqui um. Beleza. Então, gente, precisava assim, ó, para ver se instalou realmente ou não no Windows, eu abro o CMD e digita Python traço traço version. Ele vai mostrar qual é a versão do Python que você tem. No caso que ele coloca opa, aqui ó, Python 3.7.8. No caso de vocês vai ser 3.8.6. Ele mostra a versão do Python que você tem no CMD. Para quem não sabe, como que eu fiz aqui no Windows 8? Eu cliquei no botão Win mais o R, ele parece que o executar, depois eu coloquei o CMD. Aí ele Mas abre. isso é só, mas esse é só o nome do comando. Se você for querer abrir o terminal, você também pode fazer o seguinte:
clica na tecla Windows e escreve terminal. Não, aí não, né, mano? É, o Não é botão Windows executivo. R, não. Lá no iniciar, pô. Escreve terminal aí. Pesquisar. Não tem o pesquisar aí? Então, aquilo lá é o executar. Sim, mano, mas tem gente que não tem essa habilidade de saber como que é o Windows R, tá ligado? Ah, tá. É que eu tô usando o Windows 8. E tudo bem, vai ter o terminal do mesmo jeito aí, é só Aqui, procurar. ó. Terminal, te falo. Isso. Não, não tem. É o CMD. Ah, o terminal está falando do Linux lá, o Shell. Não, pô, mas tem que ter o íconezinho aí, cara. Não tem? Eu Sério? tenho o PowerShell. Não, que PowerShell, mano? Mas eu sei qual que você está falando. Do Linux, não tem o É. terminal? Não, não É o é Shell. no Linux, cara. Tô falando Windows, Windows, cara. No Windows, o Então. nome do CMD também é terminal. Sim, só que no meu caso, Windows 8. Vamos ver aqui. Vai mais. Espera. Que deve estar com prompt. Prompt, Não, não. pode ser. Aqui, ó. Esse aqui está falando. Isso, Prompt prompt de de comando. comando, isso. É. Para as pessoas encontrarem dessa forma também, além do Windows R. Sim. Que na verdade É. também a gente pode falar, é tecla Windows executar. Sim. É, para quem tem Windows 7 ou quem tem Windows 10. Se você clicar lá no botão Windows, se você colocar CMD, ele aparece esse daqui, viu? Eu não Sim. sei quem tem Windows 8, igual eu. Peraí. Vou colocar aqui, ó. Windows. Tá de novo. 3.7.8. Tem alguns que também você pode usar o PowerShell. Para quem for mexer um dia com servidores Windows, o PowerShell é bastante requisitado. Conhecimentos. Coloca Python-Version. Ele vai mostrar também a versão do Python que é 3.7.8. Bom, peraí. Mostrar aqui uma coisa, deixa eu ver. Queria. Meu, faz o seguinte, volta lá no terminal, vamos dar um Hello World. O pessoal quer ver um Hello World. Então, mas eu quero fazer aqui. Então faz. Então, mas ele não está abrindo. Deixa eu ver. Eu sei o que que eu fiz. Deixa eu ver na janela. Vou usar aqui uma força bruta. Só vou parar aqui um Xi, pouquinho. nervoso. Ó, enquanto isso, eu vou ler os comentários aqui do pessoal, ó. Ah, quando a gente estava falando ali das vagas de júnior e sênior, aí a Isabela perguntou aqui se nós somos sêniors. Eu sou sênior porque eu tenho 40 anos já, então eu já sou um senhor já, mas eu não sei se eu sou sênior ou se eu sou pleno. Eu sei que eu programo e vamos embora. Aí, às vezes, nas vagas eu me inscrevo para sênior, para pleno. Vamos ver, assim, os desafios aparecem e a gente tem que ir resolvendo. Eu penso muito assim, Isabela, que, na boa, acho que o bom profissional é aquele que sabe resolver o problema, ou sabe encontrar um caminho para resolver um problema, sabe? Aí essas classificações de sênior, júnior, pleno, master, blaster, mano, vamos resolver o problema, sabe? E se tiver um júnior que tiver uma opinião e tiver uma visão diferente que vai resolver o problema também, bom, bora, sabe? Aí a Dares escreveu assim, que às vezes que eles exigem muito dos júniores só para dificultar a encontrar emprego, por ter muitos concorrentes. É uma estratégia mesmo, é que nem
exigirem inglês fluente para você trabalhar como atendente aqui no Brasil, sabe? O atendente aqui na Brasilândia, sabe? Você precisa em alguns casos, mas tem casos que não precisa. É só para ir afunilando a concorrência mesmo. Aí a Adriana colocou aqui, ó. Há uma polêmica sobre isso, ainda com relação à exigência das vagas. As vagas exigem todas as tecnologias possíveis e pouquíssimos querem ser querem júnior sendo júnior. É isso mesmo. Tem muita gente né, que é júnior, mas aí eles não se inscrevem nas vagas de júnior porque eles acham que tem que aprender muito ainda, sabe? E é isso, cara. Às vezes a pessoa fica desesperada, não, eu tenho que aprender muito bem isso, tenho que aprender muito bem aquilo, tenho que aprender muito bem aquilo outro. E aí, na hora de ir trabalhar no dia a dia, fica até frustrado. Pô, por que eu tive que aprender aquilo tudo se eu uso nem só metade do que eu aprendi? Aí o Posso Wendel fazer falou, um obrigado. comentário? Fala aí, Michel. Desculpe. Primeiro, quando as empresas colocam um monte de coisa, é porque o RH é muito ruim, não sabe o que quer, então coloca um monte de coisa. Vou contar uma experiência minha. Uma vez estava uma vaga de estágio assim, escrito: precisa-se de programador sênior, vaga de estagiário. Programador sênior. Beleza. Programador sênior. É salário, R$ 1.000. Falei, nossa, programador sênior, estagiário, R$ 1.000. Aí eu mandei o currículo só para ver o que acontecia. Sabe que eu perguntei, viu, mas na vaga falar que precisava de programador sênior e tal, vaga de estágio, essas coisas. Eu falei, não, a gente colocou daquele jeito para ver quem eram os corajosos que mandavam o currículo para a gente para contratar como estagiário. O máximo que você vai precisar aqui de Java. Aí está lá só o JD, não, o JRE só. Só isso. Do resto você fazer suporte, manutenção, tudo isso. Não mais do que isso. Às vezes tem gente que É até coloca. desrespeito ao candidato, cara. Sim. Na boa, isso é desrespeito ao candidato. Se você, queria ver se você tinha coragem. Mano, coragem do quê, irmão? Você tá achando que meu tempo é de graça? É fácil? Você acha que. Ah, Vamos lá, gente. Só fazer então hoje um Hello World, então. Deixa eu né? compartilhar aqui a tela. Aí a Isabela falou que achou incrível a nossa opinião. Só tem, é o que eu penso, sabe? Gente, só vou aumentar A aqui Leia então, Dainis olha. colocou Opa. aqui, ó. Pera aí. Pronto, tá aparecendo sua tela agora. Deixa eu só aumentar aqui o tamanho. É Option, Configure, Idle. Essa aqui é É o terminal do Python para a gente programar, tá, gente? Então, eu vou pôr aqui o tamanho 18. Tá um tamanho legal. Vou clicar aqui no OK. Eu acredito que todo mundo vê, olha. Então, ele Estamos vê vendo. Python, tal, toda essa configuração. Ó. Python 378. A data. Não, a data do programa. Depois, algumas configurações que Persona vão da vir. release. Aqui, olha, tá vendo? É onde que a gente vai colocar nossas informações. Por exemplo, então, todo programa, quando você faz, você tem que colocar o hello. Tem uma maldição. Para você aprender alguma linguagem, você tem que digitar hello world. Eu prefiro dizer tradição do que maldição, mas pode ser. Bom, eu não sei se é verdade ou não, mas eu não quero fazer parte. Então, a primeira frase que eu vou colocar, então, vai ser o hello world. Então, como que eu faço? Então, eu coloco aqui a função print. A função print, lembra lá em lógica de programação, que o Gê ensinou, a palavra escreva? Quando você coloca escreva, aparece a mensagem na tela. Então, nós vamos usar o print. Print. Aí, eu vou abrir e fechar parênteses. Eu gosto de fazer isso, que é um costume. E abrir logo e fechar já o parênteses. Aí, eu coloco o Costume enter. não, mano. Não, não fala isso não. Não me engana, não. Costume não. O print com parênteses é a partir do 3. No 2 era Sim. sem parênteses. Não, mas eu falo em programação, eu gosto de já fazer isso daqui, abrir já e Ah, de fechar. abrir e fechar o parênteses? Boa, é uma boa, Sim. ótima prática mesmo. Porque às vezes tem gente que às vezes abre, tem um monte de parênteses, e às vezes esquece de fechar um. Então por isso que eu já gosto de abrir já e fechar.
uma boa prática também. Lógico que no essa versão 3 do Python, que você coloca o parênteses, no, na versão 2, você já tem que colocar entre aspas, aí mudou. Então, a versão 3, a gente colocar abrir e fechar o parênteses e colocar a famosa frase Hello World. Aí, no caso, para ouvir se funcionou ou não, é só apertar a tecla Enter. Quando apareceu a mensagem aqui, olha, Hello World, significa que funcionou. Então, toda vez que quando colocar uma mensagem aqui no print, ele vai aparecer aqui. Então, a maldição a gente não tem mais, ou a tradição. Também vou pôr em português, print, que é o primeiro comando que você aprende Python. Abre e fecha. Olá, mundo. Olá, mundo. A gente então não tá mais. Não, vamos aprender Python tranquilamente, tá certo? Gente, eu já tenho 1h30. Eu sei que o pessoal. Opa, deixa eu parar aqui. O pessoal sei que gostou bastante, tudo. Até dos comentários, Valeu viu? A sempre nos instalação. comentários aqui. Viu a instalação, tudo. Pode falar. A Dairis colocou aqui, ó. Pronto, vão ter muitas empresas que vão contratar vocês. São esforçados e inteligentes. Obrigado pela parte do inteligente Obrigado. e pelo esforçado. Valeu mesmo, Sim. Dairis. E a Isabela colocou aqui. Nossa, às vezes pensamos que o problema está na gente. Então, é isso que eu estou falando. O problema nunca tá, não está em você. Se essa empresa está com essas exigências, ela não precisa de você. Vai para outra. Tem um monte de empresa no mercado. Sabe? Vão para cima, vão para frente. Então é isso, né, Principalmente, gente? sim, Vai lá, Isabela, tchau. principalmente tem algumas empresas, tem que ver o porte dela também. Tem algumas empresas que ela pede um monte de linguagem, Python, Java, C Sharp, C. Às vezes, o que ela quer dizer com isso? Como ela tem um time muito grande, um desses programadores ela precisa. Mesmo se você tiver, você pega e manda o seu currículo. É isso que eu falo bastante para os meus alunos. Eu mostro, abro para ir lá no site de vagas de emprego e falo, se você tiver um desses itens aqui, manda o currículo. Não tenha vergonha, tá bom? Bom, gente, então amanhã a gente dá sequência, a gente vai fazer rever de novo também. O que que eu vou propor para vocês? Tarefa de hoje. Baixe o Python. Para quem tem o Windows, baixe o Python, instalador Python, instala ele. Tem um, só mais um, aguenta mais só mais 2 minutinhos, deixa. Tem um site aqui. Não, esse aqui. Tem um site chamado python.org.br, instalação Windows. Que lá também ele ensina. Tá vendo todo mundo a tela, Jason? Jason? Bom, enfim. Caí de novo, mano. Não tá saindo, tem que cair. Beleza. Então, nesse site aqui, ele também explica para vocês como fazer a Passa instalação o do endereço aí, Python. meu. Eu vou Que a gente passar já para coloca aqui. vocês. E também, para quem tem alguma distribuição Linux. Ele também tem, eu vou passar os dois. Para quem quer instalar no Linux, ó. Primeiro ele fala isso aqui, ó. Which Python? É para procurar se tem o Python. Esse aqui, ó, é versão 2. E esse aqui é versão 3. Depois ele fala aqui como que faz para a instalação do Python. O apt-get, para quem tem distribuição derivada do Debian, que é Debian, Ubuntu, Mint, Ubuntu, assim por diante. Usa o apt-get install. Para quem usa os derivados do CentOS, aí um install Python 3, tá? Eu mando isso para vocês no grupo. Eu mando os dois para Manda vocês. os sites, né? Que a gente... Então é Não, isso, vamos. pessoal. Muito obrigado pela presença de vocês. Valeu pela atenção de todos. Michel deu uma aula de Python para a gente hoje.
E aí, a Rosana colocou até um comentário aqui. Peraí, deixa eu ver o comentário da Rosana. Aqui, foi. Claudinho me deixou feliz com o comentário na aula de ontem da CIT, ter parceria com a Educafro. Ouvi falar muito bem dela. Estou acompanhando a empresa pelo LinkedIn. Ah, que legal, Rosana. Boa sorte. Sim. Tenta entrar numa vaga deles lá. Tenta por você mesmo, se você não conseguir, tenta ajuda, mas vambora, vamos para cima. Só, Rosana, só para você ter uma ideia, todo o sistema de informação do McDonald's Brasil, quem desenvolve é o pessoal da C&T. Olha que legal, não sabia. É que eu concorri uma vaga de emprego lá e eu, na época, realmente eu assumo que eu não tinha condições. Mas hoje seria diferente. Mas, enfim. Lá, assim, vou falar a visão que eu tenho aqui de Campinas. Eu sei que tem aí em São Paulo, mas vou falar a visão aqui de Campinas. É um ambiente muito legal, tem um espaço muito bacana para quem trabalha na CT, mas eles também exigem bastante, viu? Exige bastante empenho dos funcionários. Apesar que quem começou esse de um ambiente muito tranquilo de trabalhar, que eu vejo, começou pelo Google. As outras empresas foram atrás. Não é porque tem um ambiente legal que a gente vai levar assim, no bem bom, não. O pessoal cobra bastante também, tá certo? Bom, mais alguma coisa, Gisso? Não, só isso, mano. Até amanhã, pessoal. Muito Até amanhã, obrigado a gente. todos. Valeu, Michel. Até amanhã. Falou. Valeu, Amanhã. gente.